como que os judeus enxergam esses tópicos que eu vou falar agora? Quais são os princípios dentro desses tópicos que os judeus enxergam, tá? E na prática, o que eles fazem diferente nesses tópicos, tá? São simples. Primeiro, negócios e dinheiro, tá? E depois, o que que é uma mentalidade de pobre, que eu tô sabendo que você tem um ponto de vista diferente sobre isso daí, Dudu. Então, negócios, dinheiro e mentalidade de pobre. Tem um livro que chama O Mundo, o Dinheiro e os Judeus. Esse livro, ele conta, ele tenta contar durante toda a história de quase 4 mil anos do povo judeu, qual é essa relação entre o judeu e o dinheiro. E que realmente não é nada assim milagroso, nada esotérico, simplesmente pelo fato de que o judeu estava sempre sendo expulso de algum lugar. Ele precisava se adaptar de alguma forma à realidade daquele país para poder sobreviver. Então, o judeu foi inventando um monte de formas de se dar bem financeiramente, o que não tem problema nenhum, e por isso que acabou tendo sucesso com o lado financeiro. Mas isso é um lado não religioso, é um livro de um grande historiador. Mas eu queria trazer para vocês a visão judaica, a visão da Cabala. Então, eu vou ser bem objetivo nas respostas, tá bom, Thiago? Primeiro ponto. Diferente de outras religiões e outras filosofias espiritualistas, o judaísmo não tem medo do dinheiro. Eu acho super importante falar isso. O judaísmo não tem nada contra ser rico. Não tem nada contra ter ambição material. Não tem nada contra ter prazeres mundanos. Essa ideia errônea, que eu não sei da onde que veio, de que a pessoa ela precisa odiar o mundo material, se isolar do mundo material, transcender o ego e o mundo material, para poder se conectar com Deus, é uma visão que veio de outras fontes. O judaísmo, biblicamente falando, você pode acompanhar, conta. Abraão, o primeiro judeu, não tinha nada e virou um milionário, foi muito rico. Isso significa que se ele fosse pobre seria ruim? Não, seria super bom também. Mas o judeu, ele não tem medo de ser rico. Muito Esse bom. ponto, Thiago, ele é um divisor de águas. E eu vou explicar para vocês por quê. Enquanto outras filosofias espirituais enxergam uma barreira entre o físico e o espiritual, entre o material e o divino, o judaísmo fala não. É o mesmo Deus. É o mesmo Criador. Quem criou os prazeres materiais? Quem criou a praia? Quem criou os sabores maravilhosos das frutas? Quem criou a possibilidade do dinheiro? É o mesmo Deus que criou a Bíblia, que criou a alma, que criou o espírito. Então, a gente não pode ter essa divisão na nossa cabeça de que espiritual é bom e material é ruim. Esse é o primeiro ponto que eu acho fundamental a gente esclarecer. Como o Dani muito bem mencionou antes, a gente tem que ir na raiz da palavra. Sempre a raiz da palavra em hebraico, ela mostra a essência daquele conceito. Como fala dinheiro em hebraico? E aí eu vou para o ponto número 2. Dinheiro em hebraico é kesef, que vem do verbo nirsof nirsaft, que significa desejar. Dinheiro nada mais é do que a capacidade do ser humano desejar. O que é o dinheiro? O dinheiro, ele é muito mais um conceito psicológico dentro da nossa cabeça do que a quantidade de grana que você tem no banco. Eu me lembro muito bem de uma entrevista do Warren Buffett. Eu sempre me lembro dessa entrevista. Que quando ele se tornou multibilionário, perguntaram para ele: o que que você mudou na sua vida depois de ter ficado bilionário? E ele respondeu: eu não troquei
de bairro, eu não troquei de amigos e, principalmente, eu não troquei de esposa. Ele falou, você acha que eu vou ser burro? Você acha que eu vou ser burro? De virar pobre só porque eu fiquei rico? Vou explicar para vocês. Muita gente, quando começa a fazer dinheiro, sente uma pressão de mudar de estilo de vida porque ele tem mais dinheiro. Então agora eu preciso participar da high society, agora eu preciso... Eu falei pro Thiago não comprar casa, Rabino. Eu falei pra ele ficar no apartamento menor. Eu falei, Thiago, fica no apartamento menor. Não compra casa em Alphaville. Brincadeira. Pode trocar é só pra quebrar um pouquinho, gente. Mas a pessoa, às vezes, ela acha que pelo fato dela ter adquirido mais bens financeiros, ela tem a obrigação de sair comprando tudo e todos. E o que ele não percebe, é isso que o Warren Buffett queria falar, é... Eu vou continuar casado com aquela mulher que casou comigo quando eu era pobre. Essa é a mulher que gosta de mim. Eu vou continuar com meus amigos que gostavam de mim? Em outras palavras, não fica escravo do dinheiro. O dinheiro tem que ser o teu escravo. Então, na hora que uma pessoa ela entende que não importa o quanto dinheiro ela vai ganhar na vida, ela precisa saber desejar. Desejar significa, o dinheiro ele aumenta, obviamente, a minha capacidade de escolher aonde eu vou colocar o meu desejo. Aonde eu vou focar o meu objetivo de vida. Mas no momento que eu perco o foco pelo fato de eu ter ganho mais dinheiro, eu estou mais pobre do que nunca.